estou cá há 5 anos e criei amizades, não só em medicina dentária como de diversos cursos. Quem vem para cá tem que experienciar e sentir na própria pele tudo o que esta faculdade tem para dar. Eu hoje sou monitora em dentistria. Vejo os meus colegas muito aflitos, pego na minha experiência e ajudo-os a eles. E tal como me ajudaram a mim na altura, e é isto que nos diferencia uns aos outros e que nos ajuda e torna a relação, tanto de alunos para alunos mais velhos como para professores muito melhor. Esta universidade difere das outras é realmente a proximidade, professores-alunos, a parte tecnológica, que cada vez estamos a investir mais, portanto, a desmaterialização de tudo o que é papéis, os testes são em computador, há muita simulação 3D. E depois, esta faculdade centra o aluno na parte mais importante, portanto, começam logo a simular a sua profissão, começam a ter práticas muito cedo, e eu acho que isso é uma grande mais-valia. Nós estamos a viver neste momento um desafio sem precedentes, ambiental, de paz, transgeracional, e nós temos que estar muito atentos às necessidades que estão a ser levantadas neste preciso momento e conseguirmos orientar todo o nosso conhecimento, todo o nosso poderio intelectual, de infraestruturas, tecnológico, para responder a essas necessidades. Um investigador tem que ser uma pessoa curiosa. Tem que ser uma pessoa que procura respostas e tenta dar algo à ciência que a ciência não conseguia responder de alguma forma. A EGAS Muniz permite-nos fazer investigação naquilo que nós quisermos e conseguirmos. Nós temos, em primeiro lugar, um projeto de avaliação da poluição atmosférica e a associação com a taxa de mortalidade a nível nacional, que levantou resultados muito importantes e muito relevantes. Outro projeto que temos é o estudo da saúde periodontal em Almada e Seixal, que é a região onde nós estamos inseridos, em que fizemos, nos centros de saúde da ARS Lisboa e Valdetejo, associada a esta zona, fizemos uma avaliação da doença gengival, da doença periodontal, em que os resultados foram alarmantes e que esses próprios participantes e as famílias tiveram acesso a cuidados de saúde continuados. As nossas clínicas permitem que um conjunto de população que não tinha acessibilidade aos cuidados de saúde o tenham de uma forma mais barata, mais acessível em termos económicos e também pelo nosso esforço em termos da literacia para a saúde e para a ciência. Aqui na clínica, especificamente, temos a medicina dentária e todas as suas subespecialidades, temos a terapia da fala, a nutrição e a psicologia. Um bocadinho extra à clínica de medicina dentária, temos também a clínica veterinária e temos outros serviços de medicina, de enfermagem, de fisioterapia e que, acima de tudo, são um serviço EGAS Muniz. Trabalhar nesta clínica é claramente adiar a reforma intelectual. Equipas multidisciplinares, técnicas modernas, pessoal auxiliar, astuto e competente, relações interpessoais, tudo isto acaba por nos levar para um patamar muito acima no que concerne à aprendizagem, à manutenção de todo o conhecimento, todo o contacto que existe com o tipo de pessoas que existe, com o tipo de projetos que são feitos, fazem com que o aluno EGAS Muniz esteja largos passos à frente. Eu já atendi pessoas do Algarve ao Minho, aqui nesta mesma instituição, na zona centro-sul do país, e a verdade é que conseguimos tratar e criar sorrisos muito além das margens, desta faculdade. O projeto Amagem é um projeto absolutamente brilhante, que foi pegar num sítio que é a Trafaria, é um concelho que está, é nosso vizinho, portanto nós sempre nos preocupamos muito com a nossa comunidade, altamente dependente, do ponto de vista económico, social e ambiental. E então, basicamente, o que nós vimos é que conseguimos atuar como um todo, e nós é muito importante percebermos isto, nós somos uma das faculdades, portanto, única no país, neste ponto, e uma das poucas no mundo em que tem, a nível de saúde, consegue atuar em vários âmbitos. Nós temos este conceito de One Health muito, muito claro, o que é interessantíssimo, e conseguimos aplicar isto na Trafaria. Numa faculdade não pode simplesmente
existir num sítio e não se preocupar em transformar a comunidade. E, portanto, a Egasmi está a transformar a pouco e pouco numa comunidade melhor e cada vez mais próxima. A consciência cívica da Egas Muniz surge na sua gênese, porque é uma cooperativa de ensino. Leva aí a sentimento de um conjunto de pessoas com um ideal se juntam para cooperar em função de uma determinada finalidade. Hoje em dia, quando se fala da consciência cívica das universidades, temos a noção que desde sempre o fizemos de uma forma não pensada, mas que é a preocupação de aplicar no próximo aquilo que se estuda e que se investiga. A ideia da Egas Muniz é, de facto, algo complexo de explicar. Mais do que formar um aluno ou estarmos com formadores de alunos, temos bem presente diariamente a necessidade do próximo. E, de facto, fazer com que esse ensinamento e essa aprendizagem, que é a aprendizagem contínua entre professor e aluno, e não docente também, se reflita na solução da necessidade da própria população. Quando nós estamos mais envolvidos com os alunos é mais fácil, porque metemos-nos num papel em que estamos a aconselhar, a ensinar para o futuro. Eles vêm para aqui muito novos e saem daqui já em idade adulta. Portanto, eu acho que estes anos são essenciais para a formação de uma pessoa, não só em termos profissionais, mas como pessoa. Portanto, se nós conseguimos transmitir alguns valores como a ética, a responsabilidade social, o ser bom profissional de saúde, o ser empático para os doentes, eu acho que isso é uma coisa que eu ficaria muito contente se todos os meus alunos conseguissem ter essa noção de que a Egas Muniz transmitiu-lhes isso. É muito mais do que formar uma pessoa e capacitá-la como ser licenciado ou ser inscrito numa ordem, mas de facto levar valores de humanismo para a sociedade civil.